Olá, pessoal. Estamos aqui de volta para dar continuidade à nossa almofada do ponto pipoquinha e eu vou passar para vocês a medida que ela ficou, tá? Então ela ficou 40 por 40. Ficou então um quadrado de 40 por 40. É claro que ela vai ficar maior. Porque a gente vai unir as duas partes e vai ter o acabamento também. Mas a medida dos quadrados foi esse, 40 por 40. A outra coisa, eu observei que se vocês fizerem com um barbante de número 6, vocês vão ganhar em tempo e vão economizar também. Por quê? O barbante de número 6, a espessura dele é maior, é claro, mais grossa, e a agulha será de número 4, uma espessura maior também. Isso vai fazer com que as pipoquinhas fiquem maiores e vai ficar de tamanho maior. Isso vai fazer com que vocês economizem carreira, vai fazer menos carreira e vai economizar no barbante também. Mas, por um outro lado, quem fizer com o número 4, como eu fiz, ficará um trabalho mais delicado. Eu fiz o número 4 porque era o barbante que eu tinha e eu quis aproveitar, tudo bem? Mas perfeitamente pode fazer no número 6, que vocês vão ter um resultado bem bacana também. Então vamos lá, vamos voltar exatamente onde paramos, tá bom? Então, a última carreira que nós fizemos, eu tô aqui na última carreira, já fazendo a última pipoquinha aqui dentro desse intervalo. Introduzo a minha agulha no primeiro ponto alto e pesco aqui passando por dentro. Vou fazer três correntinhas. E vou fechar aqui em cima na correntinha que nós iniciamos a carreira. Agora, pessoal, a gente vai começar a diminuir, tá? Até aqui nós aumentamos, né? Aumentamos o ponto, aqui nós aumentamos uma pipoquinha de cada lado a mais. E nós vamos aqui começar a diminuir. A gente vai diminuir os pontos altos e vai estar aumentando as pipoquinhas, tudo bem? Então eu vou caminhar aqui, ó, em ponto baixíssimo aqui. Pulando dois pontos inicial, pegando aqui no terceiro ponto e vou subir três correntinhas. Aqui, olha, no terceiro ponto eu vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. E vou fazer um ponto alto para cada ponto alto da carreira de base. Se eu tinha 15 pontos na carreira anterior, eu vou ficar agora com 11 pontos. Porque eu vou estar diminuindo dois pontos de cada lado, tá? Ai, detesto quando isso acontece. Como é restinho, é sobra, e eu desmanchei um outro pedacinho que eu tinha para poder dar. Então fica dando nó. Pronto. Deixando sobrar, olha, dois pontos altos. Vamos ver se eu tenho 11 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vou fazer três correntinhas. Vou vir aqui, olha, nesse intervalo de três correntinhas e vou fazer um ponto pipoca.
três correntinhas. Vou vir aqui nesse outro intervalo do ponto pipoca e vou fazer mais um ponto pipoca. Então, vocês percebam que nós estamos aumentando o número de pipoquinhas e diminuindo o número de ponto alto. Volto aqui no meu primeiro ponto alto, introduzo a minha agulha, laço a minha argolinha e puxo. Agora aqui, olha. Nesse intervalo aqui do meio, né? Desses dois pontos pipoca, eu vou fazer duas pipoquinhas separadas por três correntinhas. Mais três correntinhas. No mesmo intervalinho, vou dar uma puxadinha aqui, ter espaço. Eu vou fazer mais um pontinho pipoca. Então, o ponto pipoca é feito com quatro pontos altos. Puxo aqui um pouquinho, volto lá no primeiro ponto alto, introduzo a minha agulha, volto aqui, laço, puxo passando por dentro, feito pipoquinho. Agora mais três correntinhas e vou aqui no intervalo dessa outra pipoquinha e vou fazer mais uma pipoquinha. Puxo, volto lá no primeiro ponto alto, introduzo a minha agulha, pego aqui a laçadinha e puxo mais três correntinhas. Ora, aqui nós já aumentamos uma, duas, três, quatro pipoquinhas, nós já aumentamos nessa carreira. Mais uma pipoquinha aqui. Puxo, volto lá no primeiro ponto alto, introduzo a agulha, laço e puxo. Feita a pipoquinha. Mais três pipoquinhas. Então, aqui, olha. Eu vou pular os dois primeiros pontos altos e vou dar início no terceiro ponto alto. Onde eu vou fazer agora 11 pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, tá tão calor aqui hoje, gente. Nossa, eu tô suando. Minha mão tá suando. 10. Onze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Olha, sobrou dois pontos, tá? Do início e no final.
Agora, três correntinhas. Vou pegar aqui, ó. Ó, aqui. E vou fazer uma pipoquinha. Pedir paciência aí pra vocês, que eu vou estar essa almofada. Eu acho que ainda vai ter mais dois vídeos dela pra gente continuar, pra gente dar conta de terminar ela. Peço paciência, cooperação de vocês, que vocês entendam, porque eu não sei editar os vídeos ainda, eu não sei fazer isso. A idade já é um pouquinho. A gente é um pouco lenta, né, pra estar aprendendo as coisas, eu ainda não consegui aprender. Então, eu tenho que estar gravando assim, pessoal, por etapa. E gravar vídeo para mim me faz muito bem. Eu gosto. Eu levanto cedo, faço minhas coisas, minha filha vai trabalhar e eu fico aqui em casa sozinha. Então, é uma coisa que me faz bem. Eu não vejo a hora de poder fazer minhas coisas, precisa terminar. Para poder gravar os vídeos para vocês. Essa almofada não é de minha autoria. Eu peguei num vídeo aí na internet, eu fiz algumas modificações para poder adaptar o meu ponto. Mas tem outros vídeos aí na internet com esse mesmo, com dessa almofada, tá? Só que tá um pouquinho diferente, porque como o meu ponto é um ponto muito apertado, eu tenho que fazer algumas adaptações para ficar igual aos outros modelos que eu tenho, que tem aí, senão não fica. Essa almofada mesmo, quem tem o ponto mais largo, vai perceber que vai chegar nos 40 centímetros bem antes, com bem menos carreira do que eu. Depois no final vocês vão entender o que eu estou falando. Eu faço crochê há muitos anos, faço crochê desde criança, desde menina. Só que durante muito tempo da minha vida eu parei de fazer, trabalhava fora, como muitos de vocês já sabem, que eu já comentei, eu trabalhei na área da saúde, aposentei na área da saúde, eu sou técnica em enfermagem. Depois eu fui trabalhar em educação, na adolescência eu tinha feito uma outra faculdade. Fui dar aula no estado, trabalhei como professora de sociologia. Depois eu fui cuidar da minha mãezinha, que teve uma doença terrível, Parkinson e Alzheimer. Cuidei dela algum tempo e ela veio a falecer esse ano, foi embora e eu fiquei meia perdida, sem saber direito o que eu ia fazer. Já para dar aula, na minha idade já é mais complicado e é difícil a gente conseguir, mesmo porque eu não, também não queria mais, eu queria uma coisa mais tranquila. Como eu faço artesanato, não faço só crochê, eu faço tricô, faço patchwork, gosto muito de costura, tem alguns vídeos meu ainda, alguns vídeos meu fazendo, costurando. Então, eu comecei a gravar vídeo, comecei a gravar, eu gosto muito de decoração, então eu comecei a gravar os vídeos que postando no Face para ver se eu vendia meus trabalhos. E como eu gosto de decoração, comecei a gravar mesa pronta, né? As mesas montadas, que eu gosto muito, com os trabalhos que eu fazia. E aí começou. Deixa eu explicar aqui, mostrar o que eu fiz. Então, eu fiz uma pipoquinha nesse intervalo, outra pipoquinha nesse intervalo, duas pipoquinhas em cima das duas pipoquinhas. Desde o início a gente vem fazendo isso. Mais uma pipoquinha nesse intervalo e mais uma aqui. E aqui, eu já fiz as três correntinhas. Vou pular os dois primeiros pontos altos e vou dar início aqui aos meus 11 pontos.
pontos altos. Pessoal, a gente já está com 15 minutos de vídeo. Eu acho que eu vou encerrar aqui. Amanhã nós retornamos, tá? E para que não corte, não fique uma coisa chata. Então, pessoal, gostaria de pedir para vocês, quem puder me ajudar aí, que gostar, é claro, não vai fazer uma coisa sem gostar. Se gostar dos vídeos que eu posto, dá um like para mim, compartilhe com teus amigos e para que eu possa crescer, meu canal possa crescer e eu dar continuidade aos meus vídeos, que é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Então, aqui eu vou terminar essa carreira, volto já na outra carreira com vocês, mas isso daqui, esses vídeos provavelmente só irá amanhã para vocês, tá? Hoje é quinta-feira. É 4h15 da tarde. Só irá provavelmente na sexta-feira, que eu tenho um anterior para postar. Irá provavelmente amanhã ou depois para vocês, tá? Então dá o like, deixa seu joinha aí para mim. Se eu estiver fazendo alguma coisa que vocês não entenderem, deixa aí no comentário que eu respondo com muito gosto, com muito prazer, tá bom? Então é isso por hoje. Beijos e luz a todos vocês.